Que Deus conceda a mim e a você as graças dos reinos do céu. Queria que trazer para nós aqui o Salmo 97. Cantar ao Senhor um cântico novo. Porque Ele operou maravilha. Sua mão, seu santo braço lhe deram a vitória. O Senhor faz conhecer a salvação. Manifestou na justiça a face do seu povo. Lembrou de sua bondade e sua fidelidade em favor da casa de Israel. E os confins da terra poderão ver a salvação do nosso Deus. Clamai o Senhor, povos todos da terra. Regozijai-vos, alegrai e vos cantai. Salmodiai ao Senhor com a cítara, ao som do saltério e com a líria, com a tumba e trombete, elevai e aclamações na presença do Senhor, o Rei. Tudo o que contém o globo inteiro que nele habita, que os rios aplauda, que as montanhas exulte os braços de alegria diante do Senhor que chega, porque Ele vem para governar a terra. Ele governará a terra com justiça e os povos com equidade. Que Deus te conceda, meu irmão, minha irmã, que a cada salmo lido, orado, é sinal de graça e de bênção para a nossa vida. Aqui eu estou lendo esse salmo. Mas reze, reflita naquilo que Deus quer falar através do salmo. Que Deus te abençoe poderosamente. Paz e bem a todos.